foi bem fechada na primeira trave. Vamos ver essa. Levantamento, saiu errado o goleiro, a cabeçada pro gol! Camisa número meia dúzia, na marca dos 22.018, 10 anos. Sim. Mas... Que mês que foi? Foi em agosto, 10 de agosto. Então... Vem o Goiás, só um minutinho, Lincoln dominou, bateu pro gol! Camisa 9.